Te agradecer pelo tempo. Alguma mensagem de despedida ao Rodrigo Maia? O senhor tem alguma mensagem? É uma guerra que nós estamos, o senhor está na mão de soldado. Tudo acaba um dia. Meu mandato vai acabar um dia. Mas se o senhor devemos preparar para esse momento aí. Te agradecer pelo tempo. Alguma mensagem de despedida ao Rodrigo Maia? O senhor tem alguma mensagem? É uma guerra que nós estamos, o senhor está na mão de soldado. Tudo acaba um dia. Meu mandato vai acabar um dia. Mas se o senhor devemos preparar para esse momento aí.